Um fato curioso ocorrido na noite de ontem, segunda-feira, dia 10 de outubro, no bairro do Mundaí, na Orla Norte de Porto Seguro, chamou a atenção de moradores e curiosos da região. Um animal silvestre, mais conhecido como saruê ou gambá, foi resgatado pelo morador Aguinaldo Rodrigues, multicampeão de jiu-jitsu. Após capturar o animal, Rodrigues conseguiu encaminhá-lo para a Mata Atlântica que existe no local. Farol bate na cara dele, fica parado.